Olá, aqui é Letícia de Freitas e Castro, seja bem-vindo ao Identidades de Sucesso. E dando continuidade à nossa série Evolua na Quarentena, eu separei para vocês a história de algumas grandes marcas que nasceram em tempos de crise. Serviços ou produtos que não eram essenciais no momento da crise e que foram criados a partir da observação. A primeira delas, quem diria, são esses chocolatinhos aqui simpáticos. O M&M's, ou M&M, como muitos chamam, nasceu durante a Guerra Civil Espanhola. O comerciante Forrest Edward Mars visitou a Espanha e percebeu que lá os soldados comiam os seus chocolates envoltos numa casca rígida de açúcar, para que eles não derretessem. Voltando aos Estados Unidos, ele criou uma receita exclusiva, patenteou a receita, e esses mesmos chocolates foram os chocolates favoritos dos soldados americanos durante a Segunda Guerra Mundial. No final da década de 40, ele começou a ser comercializado para o público em geral, e aí foi um novo sucesso. Hoje, ele é vendido em mais de 100 países, e quem é que nunca comeu um M&M's na vida? Outro doce também inventado no momento de crise é a já famosa Nutella. A Nutella foi criada numa Itália completamente devastada pela Segunda Guerra. O cacau sumiu dos campos de produção, e se tornou um item absolutamente caro. Então, um confeiteiro da região de Piemonte, Pietro Ferreiro, teve uma ideia. Ele criou uma receita baseada em avelã, açúcar e só uma pitada de cacau. O doce foi um sucesso absoluto entre os italianos. Primeiro ele era usado em recheio de bolo e depois ele virou creme, que já tem milhares de aficionados ao redor do mundo que comem o doce de colher. O Grupo Ferreiro se consolidou no mercado e hoje fatura bilhões de euros anualmente. O Monopoly, ou Banco Imobiliário, nasceu na crise de 1929, que foi tão devastadora que até hoje ela é conhecida como a Grande Depressão. Não existia dinheiro circulando para compra de imóveis, terrenos ou para se investir nas fábricas. Desempregado Charles Darrow criou um jogo e mostrou aos executivos da Parker Brothers, uma grande empresa da época, isso ainda em 1934. O jogo dele foi completamente descartado pelos executivos e ele resolveu seguir em frente e criar esse jogo, colocar esse jogo no mercado. O resultado disso foi um sucesso imediato e a Parker Brothers teve que voltar atrás e fechar negócio com o Charles. Aqui no Brasil, o jogo foi comercializado pela Estrela, com o nome de Banco Imobiliário, e até hoje é um dos jogos mais vendidos no mundo. Uma outra marca que foi criada em tempos de crise, mas agora aqui no Brasil, é o Nescafé. Em 1930, a procura mundial pelo café caiu consideravelmente. E o Brasil era o maior produtor desses grãos no planeta. Milhões de sacos de café estragado eram destruídos. E aí o governo pediu para que a Nestlé fizesse com o café o mesmo procedimento que eles faziam com o leite, transformar em pó. Na época, os produtores de café torrado e moído fizeram uma grande pressão sobre o governo brasileiro para impedir que esse produto fosse lançado. Mas não adiantou e o produto virou uma febre na Europa. Atualmente, Nescafé é a marca mais valiosa da Nestlé. Uma outra história de adaptação é a Vespa, aquelas motinhas italianas que até hoje são símbolo quando se fala em Itália. Essas motinhas, elas nasceram, na verdade, de uma indústria de aviões, a Piaggio. Na Itália pós-guerra, Enrico Piaggio, seu dono, percebeu que não teria mais um mercado muito promissor pela frente e resolveu usar as peças que ainda tinha das suas aeronaves para criar um novo meio de transporte mais simplificado para a população italiana. O primeiro protótipo da Vespa foi apresentado em 1945 e se tornou um fenômeno. Um exemplo de uma marca que não foi criada, mas que se reinventou a partir de uma crise, é a marca de relógios suíços Swatch. Nos anos 70, a indústria asiática de relógios invadiu o mundo, fazendo com que despencassem os preços dos relógios consideravelmente. E o que a Swatch fez? A Swatch criou um relógio extremamente barato à base de plástico, mas com um design revolucionário.
O mote era que esses relógios serviam como um acessório que até marcavam as horas. Então não perca tempo. Se você não está inscrito, se inscreva aqui embaixo, ative o sininho das notificações e fique atento ao próximo vídeo. Nos vemos aqui no Identidades de Sucesso.